Mesmo com muitos turistas na cidade, no primeiro dia do ano a maioria do comércio amanheceu de portas fechadas. Acho que andando por aí, vendo as coisas só e o pessoal tem que descansar também, né? Ah, eu acho que tem que descansar também, tem que dar uma parada, pelo menos um dia, né? Mas alguns estabelecimentos, como este restaurante, já estavam se preparando desde as 10 horas da manhã para receber os clientes no almoço e também no jantar. Funcionando normalmente no almoço, funcionando no jantar também. O foco nestes dias são os turistas, que aproveitam o dia para passear e acabam jantando ou almoçando fora. O foco aqui é turistas também, né? Nessas datas, fim de ano, né? E por não ter casa aberta na cidade, né? A gente permanece, né? Isso é algo a mais, né? Este garçom diz que o esforço vale a pena pelo bom movimento. É um movimento excelente, né? Na verdade, a gente abre todos os dias, independente do dia, independente de feriados, né? A gente abre às 11h30 da manhã, 11 horas da manhã, né? Vai até o último cliente, não para também à tarde. E os funcionários, apesar de trabalharem também no Réveillon, não encaram esta carga extra de horário como um problema. Eles gostam, né? Porque, de certa forma, estão faturando, né? E para eles é bom, né? Ninguém reclama. E a gente também intercala, né? No Natal, uns trabalham, no Ano Novo, outros trabalham. Eles mesmos, né? Faz um bem bolado aí e trabalha feliz, contente. Neste outro estabelecimento, os funcionários foram convocados para trabalhar às 11 horas da manhã. Mas todo esse esforço é feito em função dos clientes. Vamos abrir, já está abrindo das 11, vai até meia-noite e meia, quem manda é o cliente. A expectativa por aqui era de um movimento tão bom quanto na tarde do dia 31. A expectativa é que nós estamos esperando um movimento grande, né? Vamos ver se vai dar. Se não der, nós estamos aqui para as portas abertas, para quem der e vier, nós estamos à disposição dos clientes.